tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje nós estamos aqui para fazer mais um vídeo. O vídeo de hoje, desafio comendo goma. Pra quem não sabe, goma é massa de tapioca. É massa pra fazer tapioca, gente. Ela não sabe, mas eu sei. Eu sei o que é. Então, gente, quem tá falando aí tá falando Samara. João Felipe, Leliane Cirino. E se você quer ver esse vídeo, bora lá. Gente, a nova participante do canal, Leliane Cirino. Olá, galerinha. E nosso primo tá lá atrás, o Natan. Tá, então vamos começar esse vídeo. Vamos lá. Cauane também tá. Vamos lá. Vamos lá, gente, começar o desafio. Vamos lá, nossa prima Cauane. Ela está com raiva porque a gente não deixou ela fazer o vídeo. Porque ela só vai ficar só me aperreando, tá, gente? Então vamos lá, deixa eu botar esse treco. Quem vai começar? Lelinha. Não, só tem você de menino. Não, porque só tem de menina. Você que só tem de menino, João Felipe. Não é, vamos comer. Deixa aqui. Não, gente, tem que comer sem água. Não. Sem Só água, depois sim. Só depois de negociar. Depois de comer o tanto. Ela botou o maior pra mim. Só depois que comer todinho. Deixa eu ver se deixa eu ver aqui. Ah, meu Deus. Posso? Pode. Olha, Ainda só dá bom. ele socou tudo dentro da boca. É o quê? Vai, Ah, come burro. isso. Cuida. Depois quem vai? Tu. Tu. Ora. Tá delicioso? Tá mesmo. Eu gostei. Pronto. Então pode tomar sua aguinha. Não é todinha. Pode tomar. Tá bom. Olha. Precisa de 2 goles. Senta aí. Vai ali dentro. 2 goles demorou 1 ano. Tá pouco, viu? Pega mais um pedacinho. Pronto, gente. Tá fazendo de pouquinho. É quem tava. É duro. Vai engolir. Um pedaço. Mas quando é reto, é mais ou menos. É que o desafio tá achando ruim. É mais aqui. Eu gostei. Mentira da pila. Só pode tomar água depois de negócio todinho. Cadê? Oi, Chedinho. Chão deles. Cuida. Meu dente tá grudado. Cuidado. Porque ela tá cheia. Cuidado. Mais que eu. Porque ela que botou o desafio, viu? Gruda. Pra comer vai demorar assim. 40 minutos. Agora vamos eu, né? É bom. Eu não, né? Então pega. Vai, 1, 2, meio. Coma todinho, minha filha. Eu engoli logo com tudo. Comi um pedacinho que caiu. Grudou aqui, ó. Ficou grudado. Eu. Tá o balbo. Tá o quê? Eu não disse que era duro pra sair. Que diabo. Vai. Bota todinho. Isso é só imitação. É não, como é o nome? Derrete, né? Ficando derretendo do cu. Ela tá demorando mais que a gente agora. Não, ela tá mais rápido que tu. Demorou que só tu. Eu fui o menos que demorou até agora. Vontade de vomitar daquilo. Não, com vontade de vomitar, né? Não dá. Não dá vontade de vomitar. Dá tontura. Epa! Hum. Não. Deixa Não,
você tirou de Leilinha e tirou o meu. Deixa aqui. Terminei. Ah! Ainda tem mais, ó, pra tua. Pra mim mesmo não. E tem Só uma pra coisa. vomitar, só pra vomitar. Agora vamos fazer pro meu. Não pode amassar dessa maneira. Não é só pra virar a papa. Não, não. Vamos fazer o que agora? Pro meu. Tá bom. Terminou, querida? Ai, terminei. Beijo, gente. Então, gente, esse foi o desafio de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like, seu comentário. Um beijo e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.